Você pode perder a sua cidadania espanhola se não estiver atento a essas 3 regras. Muitas pessoas acreditam que depois que conquistam a cidadania espanhola, estão protegidas para sempre. Que a naturalização ela é definitiva, que o passaporte europeu é garantido para a vida toda. Mas o Código Civil Espanhol estabelece situações específicas em que a nacionalidade pode sim ser perdida. E em alguns casos, a perda acontece automaticamente, sem qualquer aviso prévio. Hoje eu vou te explicar quando isso pode acontecer, quem está nesse risco e o que pode ser feito para evitar. Se você não me conhece, eu sou Felipe Vigo, eu sou advogado no Brasil, em Portugal e na Espanha, e aqui nesse perfil eu descomplico a lei para que você entenda sobre os seus direitos e possa se planejar sem cair em truques e armadilhas. A perda da nacionalidade espanhola está regulada nos artigos 24 e 25 do Código Civil Espanhol. Esses artigos estabelecem as condições em que tanto os espanhóis de origem como os espanhóis por naturalização podem perder a nacionalidade. Existe uma distinção fundamental que é importante entender desde o início. As regras são diferentes para os espanhóis de origem, quem nasceu espanhol ou adquiriu a nacionalidade por ser filho de um espanhol, e para quem é espanhol por naturalização, quem adquiriu por um processo de residência, por um processo de naturalização. Vamos lá para os 3 cenários principais. Primeiro cenário e o que menos pessoas conhecem. Quando um menor adquire a nacionalidade espanhola por transmissão de um dos seus progenitores que também a adquiriu, ou seja, que não nasceu espanhol, mas se naturalizou, essa transmissão tem uma condição legal. Ao atingir a maioridade, os 18 anos, essa pessoa passa a ter um prazo. Até completar 21 anos, tem que declarar formalmente que quer conservar a nacionalidade espanhola. Se não fizer essa declaração dentro do prazo, a perda é automática nos termos do 24.1 do Código Civil. Não é necessária qualquer notificação, qualquer aviso por parte do Estado. O Código Civil simplesmente estabelece que, não havendo declaração de conservação, a nacionalidade é perdida. E aonde você faz essa declaração? No registro civil. É um ato formal simples, mas tem que ser feito dentro do prazo. Esse caso é especialmente relevante para quem chegou na Espanha em criança, os pais se naturalizaram e agora já está ali prestes a completar a maioridade ou até mesmo já completou, mas ainda não cumpriu com os 21 anos. Muitas vezes, são os próprios advogados que identificam essa situação dentro de uma consulta e o prazo já pode estar a correr. Se você conhece alguém que está nessa situação, filhos de pais que se naturalizaram em Espanha com idades entre os 18 e os 21 anos, esse é o momento de verificar. A declaração precisa ser feita antes de completar os 21 anos. Segundo cenário, aplicável a quem se naturalizou em Espanha e o seu país de origem não tem convênio de dupla nacionalidade com a Espanha. Quem adquire a nacionalidade espanhola por naturalização, no processo declara formalmente renunciar à sua nacionalidade anterior, desde que o país de origem não tenha convenção de dupla nacionalidade com Espanha, como é o caso, por exemplo, de países ibero-americanos. Essa renúncia é um requisito legal dentro do processo de naturalização. O problema que o artigo 25.1a do Código Civil regula é o seguinte: depois da naturalização, essa pessoa ela começa a usar exclusivamente a nacionalidade que declarou renunciar. Usa o passaporte do país de origem no dia a dia, não usando o seu passaporte espanhol.
se comporta na prática como se a renúncia nunca tivesse acontecido, quando vai para o seu país de origem, usa do seu passaporte do país de origem, o resultado? Perda automática da nacionalidade espanhola. Isso por ter utilizado aquela nacionalidade que lá atrás ele renunciou. Esse cenário acontece sobretudo com quem se naturalizou, mas continua a viver ou trabalhar principalmente no seu país de origem, e usa desse documento de forma habitual. Uma nota importante é que alguns países têm convênio de dupla nacionalidade com a Espanha, protegendo com que essa perda não aconteça. Se o seu país tem essa convenção, a situação ela é bem diferente e precisa ser analisada individualmente. Terceiro cenário, e esse se aplica especificamente para espanhóis de origem que residem habitualmente fora de Espanha. Se um cidadão espanhol de origem reside habitualmente no estrangeiro e, nesse contexto, adquire voluntariamente a nacionalidade do país onde vive, e esse país não tem convênio de dupla nacionalidade com Espanha, o artigo 24.1 do Código Civil estabelece um prazo muito específico. A partir do momento da aquisição da nova nacionalidade, o espanhol de origem tem 3 anos para declarar formalmente a vontade de conservar a nacionalidade espanhola. Essa declaração ela precisa ser feita junto do registro civil. Se não for feita dentro dos 3 anos, a nacionalidade espanhola é perdida. É importante entender que essa situação pode acontecer sem que a pessoa tenha qualquer intenção de perder a cidadania espanhola. Ela simplesmente se naturalizou no país onde vive porque precisava, por razões do trabalho, de família, de residência, e ela não tinha consciência que tinha um prazo para proteger a sua cidadania espanhola. Muitas vezes, nem mesmo os próprios consulados sabem notificar a respeito desse prazo. Se você está nessa situação, é um espanhol de origem, reside fora de Espanha e adquiriu ou está considerando adquirir outra nacionalidade, é fundamental verificar se esse país tem ou não uma convenção de dupla nacionalidade com Espanha. E se não tiver, agir dentro do prazo. Se esse vídeo foi útil para você, eu vou te pedir 3 coisas. Primeiro, o seu like no vídeo, que é o sinal que o YouTube precisa para entregar esse conteúdo para ainda mais pessoas. Segundo, a partilha com aquele amigo que tem cidadania espanhola e nunca pensou que ele um dia podia vir a perder a cidadania. E terceiro, a sua subscrição ativando o sininho. Primeiro, porque é gratuito e não te toma mais do que 5 segundos. E segundo, porque assim você vai sempre receber em primeira mão as atualizações aqui do canal.